Dinheiro no bolso, sem miséria, e é nóis. Vamos brindar o dia de hoje, que o amanhã só pertence a Deus, a vida é louca. Deixa eu falar pra você. E a empresária, família, começando mais um vídeo, um beijado aí pra vocês, certo, família? E é o seguinte, mano, deixa aquele like pra fortalecer, deixa um comentário e se inscreve no canal, mano. Quem não for inscrito, fechou? Dá aquela fortalecida pra mais. E me segue no Instagram, mano, que tá no primeiro link da descrição, mano. Me fortalece lá e tamo junto, mano. É o seguinte, hoje é o grande dia, mano, do Opalão ficar pronto, os 6 canecos, tá ligado? Como vocês muito sabem, mano, ele, originalmente... ele é 4 caneco, tá ligado? O originalzinho, pá, que ele é ano 72, tá ligado? Eu não entendo de Opala, mas quem entende sabe, mano, que a versão 82, aquele ali, ele é 4 caneco. Então eu comprei o motor 4 caneco, certo, mano? Mano, eu juro pra vocês, o meu dinheiro tá acabando. Bicho, mano, como eu sou novo aqui nessa parte, a minha casa já tá ali, ó. É o seguinte, mano, botei uns 6 canecão lá, mano, a gente vai botar no caso, né? Eu comprei os 6 canecos. A gente comprou de um outro cara lá que tava vendendo Opala pra colocar outro motor que não sei o que, tá ligado? Enfim, só que aí eu, o Dias, como a gente ia fazer um bagulho mais calmo. Aí a gente falou, não, mano, bora já turbinando o carro pra ficar legal, que não sei o que. Mano, acho que não vou deixar o carro aqui, que o Dias vai chegar aqui com a Saveiro já. E ele vai ter que subir aquela de ré ali, tá? Vai ser só eu e ele. Mano, pra vocês terem ideia, nem pra oficina eu vou, tá ligado? A gente vai montar aqui mesmo, rapidão, tá ligado? Aí, ó, vou deixar aqui no vizinho, é parceiro nosso, fiz amizade com eles cabuloso já, e meus amigos, tá ligado? E eles não tem carro pra falar, mano, quando der eu posso deixar meus carros aí, caminhão, pá, tudo bonitinho. Ele falou, não, pode, tranquilo, igual o caminhão tá com meu irmão, ele vai fazer uma mudança ali de uma rapaziada, tá ligado? Ele tá fazendo uma mudança pra lá, ó, e ele só vai colocar o diesel lá, tudo certinho pra ele usar, e marcha. E o golzinho tá lá na oficina, certo? O Chevetoso tá aí, CBR tá aí, XT Zona tá aqui. E o principal, o Opalão, mano, olha o brabo aí, ó, tá aqui, família. Esse aqui é o puro, mano. Pra quem não sabe, como eu já falei, né, ele era 4 canecos, só que a gente vai botar 6 canecos turbo. Só que aí no começo a gente não vai tá botando já tipo, ativa no turbo, porque a gente não conhece o motor, pá. A gente vai com calma, depois a gente vai ativar o turbo, que o bagulho vai ficar forte, tá ligado? Eu vou ligar aqui agora pro Dias, mano. Ixi, eu acho que o brabo já chegou ali, fi. Será que é o bicho mesmo? Eita, poxa. Pior que nem dá pra ver isso aí. Vai, fiote, é tu mesmo. Eu mesmo. Tá com o motor aí já, fiote? Tá aqui, fica carregado. Então fechou. Então, família, é o seguinte, eu ia levar, como é que se diz? O Opala pra montar lá na nossa oficina, meio do Thiago, tá ligado? Só que eu falei, mano, eu tô sem dinheiro pra chamar guincho e o meu irmão tá com o meu caminhão. Então eu falei, ah, mano, aí Dias, me dá um real pequeno, já montar aqui em casa mesmo, tá tudo aí já dentro da caçamba, a gente vai terminar de montar. E, mano, o bagulho vai ficar chique, mano, o bagulho vai ficar diferenciado, certo? Aí, ó, esse verde aí, ó, exclusivaço. Exclusivo não, né, mano? Já vi muitos aqui na cidade com essa cor, mas é... tipo, essa cor é meio que de antigamente, tá ligado? Aquelas cores da horinha. Eu pensei em pintar de várias cores, mas essa aqui foi a que mais combinou, certo? A gente vai ter que dar um tapinha na suspensão ainda pra ficar mais legalzinho, que a traseira tá muito alta e mais. E aí, fiote, o que você tá achando do projeto do Opala? Mano, vai ficar mídia, João, de verdade. Mano, o bagulho vai ficar barulho na cidade toda. O bagulho vai ficar blá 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 blá, tá ligado, fi? Tá ligado, só quem Então, conhece tá ligado. Exato, mano, só quem curte mesmo o bagulho que sabe. Então o Chevetoso tá ali, mano, chega aí. Aí, o motor dele tá suave? Mano, é o mesmo, originalzinho, tá ligado? Só que aí eu tô pensando... o turbão vai lançando ele não? Turbão? Mano, eu vou, só que é o seguinte, eu preciso vender alguma coisa minha, mano. Tá sem fazer uns orçamento. bicos, sem... Mano, tô sem dinheiro, fi. Acabei de comprar o motor do Opala, comprei o Chevette em si. Mano, o dinheiro já foi, fi. Aí, pelo que eu fiquei sabendo, esse motor aí não foi barato não, hein, mano. É, mano, nem fala. Foi caro, ainda nós inventou de turbinar, cê tá doido, mas tá suave. Aí eu pensei em vender o Opalão, tá ligado? Tá ligado. Mas vamos ver como é que vai ser. Às vezes eu vendo, às vezes não. Se eu for vender, mano, vai ser caro, velho. Vai ser mais de 50 mil, pô, tá ligado? Doido. Vai ser uns 70, 60 mil aí que eu vou vender. Aí eu tava pensando em comprar o Chevette, já tipo montado, só que eu passava o motor turbo pra esse, que esse aqui já virou meu xodó, tá ligado?
Aham. Aí o bagulho é o seguinte, já bora montar, já tá tipo pré-montado o motor, Tá só a gente tudo bota. só jogar no cofre, mano. Ó, só jogar, montar algumas coisinhas e marcha. Ah, eu ia te falar alguma coisa, só que eu esqueci, vai ter muita coisa na cabeça. Doidão. Ah, mandei foto do Chevette pro Chapax, o bicho curtiu demais, disse vai Gostou? dar uma voltinha amanhã. Quando Nossa, então. for ver, ó. Ele falou que amanhã de manhã, 9h30 lá no canal dele, filho, disse vai dar uma voltinha lá. Certo? Ah, então é marcha. Então, tá. partiu, mano. Bora montar esse Opala. Eu já tô abrir aqui. enrolando muito aí, ó. Vamos deixar o bicho naquele jeito, família. O único Opala da cidade lindo desse jeito, mano. Se tiver outro, é mentira, certo? Então, partiu do review que viu a verdade. Já já a gente volta com o bravo montado, certo? Mano, o bagulho já tá tremendo o motorzão, fio. Cê tá doido? Deixa eu Tudo certo. passar aqui, mano. O bagulho tá, ó, daquele jeitinho já, ó. Tá como? Não, o bom desses motor aqui que nós ligamos ele pelo próprio motor, tá ligado? Não Aham. precisa ir lá na frente. Então, família, o bagulho é o seguinte, eu nem filmei ligando aí pra vocês, certo? Porque, mano, a gente tá na correria hoje, eu vou ter que passar ali ainda rapidão. Por causa do nosso lava-jato, a gente tem que dar um grau ali nele ainda, fechou? Já vai sair no jet louco? Ah, já, né, fi? Mano, tô vendo aqui, já tem que arrumar algumas coisas nesse carro aqui, tá ligado? Mas Isso é faz detalhe, parte. pô, detalhe. É, então é detalhe. Ó, o bichinho tá 1000 graus, fi, ó. Pô, Ó o massa, motor mano. tremendo, ó, o bagulho é o Motorzão, seguinte, sério, entra lá, dá uma doido. acelerada. Deixa eu ver aqui. Mano, o bagulho ficou, ó, o bagulho tá tremendo, fi. Só que a gente nem colocou o turbo ainda, hein. Ó. Ó, eita, poxa, o bagulho tá saindo fogo já, tio, ó. Cê tá louco do bagulho, tio, ó. Top, ó. Ave Maria, ô, foi o seguinte, mano. Tirar a saveira ali, bora dar um rolezão rapidão. Bora. Tirar aqui. Mano, já, ó, vou ligar aqueles e botar dentro pra vocês escutar, ó. Se liga, ó. Calma aí, ó. Desligar. Agora eu vou ligar, ó. Tá, pô, o bagulho ficou chave, família, ó. Ó. Ó, chega a ilumina. Nossa senhora, mano. Mano, o bagulho tá chave, hein? fala aí. Mano, vou falar pra você. Eu acho que eu não vou vender mais esse carro, velho. Tô com dó, velho. Ah, mano. Quando a pega assim é complicado. Mano, igual o Chevette. Ó. Ó o bichão. Ó. Tome. Você tá doido. Então, como eu falei, eu não vou ativar o turbo por agora. Eu vou deixar ele meio que ele de enfeite. Vamos ver como é que o motor vai se comportar. E daí a gente leva ali nos caras ali, passa um dinamômetro, faz os bagulhos certinho, remap e fica 1000 graus, mano. Ó. Isso aí, mano. Ó. Ó o ronco do bagulho, Tá tio. da hora, hein, mano. Cê tá doido. Mano, já vou pegar descendo já, mano. Aqui só dá uma voltinha, ó. Mano, bagulho. Mano, é diferenciado andar no carro Isso aqui 72. É poucos que você vê na rua, isso aqui. Ô, e o bagulho é. Ó. Aqui, se liga, nós já moramos nessa rua aqui, ó. Chegou a conhecer o Gordinho? Gordinho conheço, pô. Ó, eu, o Gordinho, o Thiago, o Chapax, tudo morou nessa casa aqui já, ó. Ô, louco, tudo junto. Tudo junto aí, ó. Se liga, Da ó. hora. Deixa eu dar uma resinha aqui, ó. Ô, o bagulho é raridade, mano. E é mó nostalgia andar com um bichão, mano, que é 72, pá. Mano, isso tudo vê a diferença, mano. Esse carro aqui pro pô. Onix, mano. Se esse carro aqui bater de frente com o Onix. E esse carro aqui nem arranha, o Onix se parte no meio, tá ligado? Uhum, desse jeito mesmo. O bagulho é lata pura. É, então, filho, essa é a diferença de carro de hoje em dia pro de antigamente, tá ligado? É. Uhum. Ó, Pô, da hora, ó. Tá muito Ó. lindo esse ronco, mano. Você é louco. ó. A reduzida do bagulho, você tá doido, ó. O bagulho ficou muito chave, mano. Comenta aí, família, se você gostou ou não. Comenta bastante aí, certo, ó. Tive que montar esse motor aqui na correria, mano. Tem muita coisa pra fazer daqui pra semana que vem. Então já foi, mano, bora montar esse motor logo pra ficar 1000 graus. Então toma. Ó. Cê tá doido. Ixi, dá uma... Eita, apagou. Ih, cacete. Deve soltar algum cabinho aí. Mas Ah, que mas- bom que foi na porta de casa. É, então, chegamos, ó. Já embicou aí, ó. Então, Aí, ó, ele pegou. Tá ligado. Bora ver ele rapidão, o que foi. Deixa o bichão ligado, ó. O bagulho é chave, tio. Ó, deixa eu ver o que pode ser aqui, mano. Ó, cá, ó. Deixa eu ver. Daqui tá tudo tranquilo, mano. Tá de boa aí? tá, mano. Deixa eu mexer aqui. Acabei nem deixando ele ligado. Vou ligar ali Ai, já já. Tá quente aqui. Mas, mano, acho que foi a mangueirinha que soltou aqui, ó. Pode dar na parte dele já? Pera aí. Aí. Bora ver.
Deixa eu ver. Ó. Opa, olha, tá, pegou melhor, hein? Uhum. Ó, mas o bagulho foi o seguinte, mano. Quer que eu te deixe em algum lugar? Ah, pode me deixar ele perto de casa ali, mano. Você já vai se resolver já lá. Ah, então fechou então. É a saveira tu deixa aí, tá ligado? Uhum. Que é lá do parceiro lá, aí eu deixo pra depois eu devolver. levo lá. Calma aí, ó. Ah, bagulho, a suspensão massinha também. Uhum. Ó. Cê tá doido. Já Bota passou. pra moer, fi. Ó. Pior que eu já saí distracionando, só que esse carro é pesado e tá sem torque, tá ligado? Ah, entendeu. Eu ia falar pra nós, eu já saí igual o Chevette, igual que eu faço com o Chevette. Vou dar uma aceleradinha a mais, hein, ó. Bora ver se vai, ó. Joga de lado. Olha, tá vendo, ó? Puxa é muito pesado, precisa ter mais torque, tá ligado? Ó. Eita, velho, Maria, quase derrubei a placa ali. Você tá aí? Então, família, finalizando mais um vídeo pesado aí com vocês, certo? Vou deixar o diesel ali rapidão, mano. Porque eu tô muito atrasado, tem que passar ali no Lava Jato. Mano, mal burocracia pra fazer esses bagulhos, certo? Tô resolvendo as coisas com o Thiago aí, que talvez a gente vai mudar de oficina. Não, mal bagulho tudo, certo, família? Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like aí, se inscreve no canal, deixa o comentário. O canal do Dias, mano, vai estar aí na descrição. Abaixo dele a bater 5 mil inscritos lá, fechou? E é dói, se ninguém viu, quem mentiu, mentiu.